sobre o caso que nós mostramos a imagem agora há pouco o motorista derrubou né deu bom a ciclista né e fugiu sem prestar socorro olha para você ver aí né ela estava bem próximo ela estava bem próximo ali à calçada é... aí parece que ela desequilibrou um pouquinho o carro passou ali acabou derrubando né derrubando essa ciclista né então há uma situação realmente que chama a atenção tanto o motorista quanto o ciclista tomar cuidado infelizmente parece que tá todo mundo atrasado todo mundo aí de última hora é... olha aí ela estava na calçada aí ela foi... Foi entrar na pista, né? Ela foi, estava na calçada, foi entrar na pista e acabou aí sendo atingida por esse carro. Jaqueline, onde aconteceu esse fato aí? Pois é, boa tarde para quem chegou agora na Avenida Mutirão, no setor, no setor Marista, melhor dizendo, e a pessoa está aqui. Foi você então, que então aparece nessas imagens, né? Oi, boa tarde para você. Boa tarde. E como é que foi? Você estava andando de bike, de não, repente não. passa o carro. Então, eu estava vindo para o trabalho, né? É, como a gente. Vê que o combustível está muito caro, a gente optou pela é, vir por bicicleta para poder dar uma economizada. E infelizmente, por imprudência né, das pessoas, por não ter consciência, é, bate na gente, derruba, não vê se machucou e vai embora e não dá nenhuma satisfação. E não pararam, não te, não, não quiseram te ajudar? Nenhum momento, não parou, né? A pessoa bateu, é, parou uns 100 metros à frente, viu que eu me levantei né e foi embora, não, não deu nenhum socorro. Foi qual a altura ali da mutirão? É, foi entre até 9 e até 10. E vem cá, a bicicleta teve estrago? Como é que ficou? Então, a bicicleta deu uma empenada na roda e alguns arranhões, mas fora isso, é, é o mal que a gente fica com medo, porque na hora que eu caí, eu fiquei pensando assim: poxa, se viesse um caminhão atrás? Porque próximo à região ali, eles estão construindo bastante pr prédio e estão passando aqueles caminhões de cimento, né? Então, o risco de ter passado algum carro, porque o trânsito é muito contínuo, então não, não pararam, né? E o risco de vir um caminhão e passar por cima e a gente vê todo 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 dia um acidente de moto um acidente de carro a gente fica com medo né o que você quer com isso que ela procure você para te pedir desculpas para poder arrumar sua bicicleta não eu não quero que arrume a bicicleta não porque isso aí a gente corre atrás né mas a pessoa ter consciência né porque a gente sabe que a a, a abstenção de, de, de prestar socorro é crime e eu não posso andar em cima da calçada porque também é crime e a gente infelizmente na na cidade não tem tantas ciclovias para a gente poder estar tá Andando, né? Então, o que eu queria era que a pessoa tivesse consciência. Eu estou procurando imagens para ver se eu consigo achar a placa da pessoa, mas ainda não encontrei. Provavelmente alguém que está assistindo reconhece a história, reconhece também a, a imagem, né? Pode entrar em contato por onde? É, se quiser procurar meu Instagram, pode procurar pelo meu Instagram, é Maico Personal, Maico. né? Maico Personal. É a situação, né, Olá? A gente toma todo cuidado, a gente aprende lá na, na, quando está estudando a cartilhinha do trânsito, que o maior protege o menor, né? Mas na prática não é bem, não é bem assim que funciona. É, na verdade é uma guerra travada, né? Já não tem incentivo para as ciclovias aqui em Goiânia, né? O motorista anda sempre apressado, é a tal da lei do mais forte e acaba, infelizmente, resultando em fatos como esse que a gente viu aí, né? É esse caso aí aliado ao outro que nós mostramos agora há pouco, em que o um motociclista bateu numa pedestre no centro de Goiânia. Obrigado, Jaqueline.